sangue. É que sempre se foge que é a última banda, né? Vai agradecer a todo mundo que veio e ficou. Sei que tem uma galera que vem de longe aí. Camarada de Goiânia aqui, ó. Formosa. Tamo aí todo mundo. Mas é isso aí. Nós estamos aqui pra conversar e sim pra tocar.